E foi lançado hoje o Plano Safra 2016-2017, com recursos do Banco do Brasil. Em todo o país, a oferta de crédito é de 101 bilhões de reais, um crescimento de 10% em relação à safra passada. Para a agricultura empresarial, o montante é de 61 bilhões. Para o Paraná, o total de recursos anunciado foi de 15 bilhões de reais. Houve aumento de 0,75% na taxa de juros das operações de custeio e comercialização e de 1% nas operações de investimento. A gente está numa situação econômica diferente da última safra. Então a gente tem sim um incremento pequeno, um percentual pequeno na taxa, mas que continua favorável para o produtor rural.